Nos próximos capítulos da novela Terra e Paixão, Antônio arruma cúmplice de safadeza para não cheirar a caatinga. Luigi fará de tudo para conquistar a tão sonhada e falada sucessão em Terra e Paixão. O falso italiano emprestará até mesmo seu próprio perfume para Antônio e se tornará cúmplice da infidelidade do sogro. Com receio de que todos sintam o cheiro de Berenice impregnado em suas roupas, o fazendeiro desabafará sobre amante com o genro, que o salvará do odor de caatinga. A confusão acontecerá no capítulo da novela das nove da Globo, que vai ao ar na terça-feira, 11. Antônio chegará na administração da fazenda e se surpreenderá ao ver Luigi ainda em reunião. Doutor e Antônio. E o pedi que esta reunião de última hora com a equipe de trading, para tratar das cotaziones do soja, mas já estávamos finalizando, e o agradeço a presença de Tuti, Grazi e Nili, explicará o trambiqueiro. Eu me sinto mais seguro, de toda a família, você, que não tem o meu sangue, é o que mais esforça, elogiará o Todo-Poderoso. Luigi perceberá que está ganhando cada vez mais, a confiança do sogro, e comentará que ele anda arrumado demais. É que, bem, eu encontrei uma moça, admitirá ele, referindo-se a Berenice, dona do bar que vai virar sua amante. O italiano deixará Antônio bem à vontade, para desabafar sobre o assunto. Tutto e acento grave segreto, falará. O pai de Petra, Deboro Osório então, confidenciará ao genro sua aventura amorosa. Ela tinha um perfume tão forte, que me deixou com uma caatinga desgraçada, continuará. Luigi terá a ideia de emprestar a ele seu perfume, que é forte, e se perguntarem, diga que é o meu, aconselhará. Que genro maravilhoso eu tenho. É cúmplice até de safadeza. É a velha e boa solidariedade masculina, comemorará Antônio, dando um tapinha nas costas do falsário. Andrade volta a surrar Lucinda e termina preso por espancamento. Andrade voltará a espancar Lucinda, mas desta vez acabará preso. Não que a gerente da cooperativa vá denunciar o marido por agressão. Para a sorte dela, e azar do machão, Marino flagrará o dono da pousada batendo na mulher e o levará para a delegacia. A cena está prevista para ir ao ar no capítulo de sexta-feira, 14, da novela das nove da Globo. Mais uma vez, Andrade ficará bêbado e descontará suas frustrações em Lucinda. Ela levará um tapa na cara, e, em seguida, os telespectadores só escutarão os gritos de desespero da personagem. O delegado também ouvirá os berros de Lucinda, e invadirá o quarto do casal já dando voz de prisão ao agressor. Covarde, tem coragem de bater em mulher? Criticará o personagem de Leandro Lima. Embriagado, Andrade vai insinuar que o policial é amante de Lucinda. Não ofenda sua mulher, que trabalha, se dedica, mandará Marino. A mulher tentará fazer o delegado mudar de ideia, mas de nada adiantará. Nem precisa fazer denúncia. Eu vi. Vai ficar de molho o resto da noite, até passar a bebedeira, avisará Marino. Andrade será fichado e colocado em uma cela, deixando Lucinda se sentindo culpada pela situação do marido. Eu não queria que ele fosse preso. Andrade é meu marido, pai do meu filho. O policial ressaltará que ele viu o bêbado batendo nela. Lucinda, vai esperar ele ficar mais violento? Questionará. É violento porque bebe, bebe coisa forte, por isso sobe depressa, ele fica fora de si, eu é que não devia ter batido de frente com ele. Marino, é muito humilhante para o Andrade ficar preso. Eu e ele sempre nos ajeitamos, responderá a gerente da cooperativa. Ciente de que está fazendo o que é certo, o delegado informará que não vai permitir essa violência, e mandará a personagem de Débora Falabella voltar para casa. Eu devia deixar ele carpir cadeia. Por que você quer tanto proteger esse animal? Amanhã eu solto. Sei que não aprova minha atitude, mas é por você, ressaltará o galã, firme. A gata deixa rastro e é desmascarada em Terra e Paixão. Chances de estar viva. Sumida há anos, a gata cometeu um erro e deixou rastros de seu paradeiro em Terra e Paixão. Caio ficará ainda mais intrigado quando descobrir que o CPF da mulher está ativo e foi usado em compras recentes. Há grandes chances de sua mãe estar viva, avisará Rodrigo na novela das nove da Globo.
O mistério sobre o paradeiro da primeira companheira de Antônio tem se intensificado desde a exumação, quando todos descobriram que o caixão dela estava vazio. Marino passou a investigar o caso, e já descobriu que a mulher fugiu com um médico, e não era muito confiável. No capítulo do próximo dia 18, o delegado dirá a Caio que a gata pode estar mesmo viva. O agricultor surtará, afinal, ele sofreu a vida inteira com a rejeição do pai por supostamente ter causado a morte da genitora no parto. Um pouco depois, Rodrigo explicará que a situação de Caio no processo da herança se complicou, já que não existe prova de que a gata realmente morreu. O advogado contará ainda que contratou um investigador para procurar a mulher. Hoje em dia está mais fácil investigar. Não há transação econômica que não seja registrada em computador. Uma pessoa comum não tem acesso, mas um escritório de investigação consegue entrar até em sítios protegidos, soltará ele. Aonde você quer chegar, doutor? Questionará o primogênito dos La Selva. Todos nós temos um CPF, não é? Provocará Rodrigo. Ele revelará que o CPF de Agatha foi usado em transações bancárias e compras eletrônicas nos últimos anos. Há grandes chances de sua mãe estar viva, disparará o advogado. Qual o segredo de Agatha? Mais adiante no folhetim de Walkir Carrasco, virá à tona que Agatha teve um caso com Gentil e é mãe de Jonatas. Antes de morrer, Cândida até tentou revelar o segredo da amiga para Antônio. Agatha engravidou e teve a ajuda da cafetina para esconder a gestação. Quando teve Jonatas, a moça foi informada de que correria risco de morte caso tivesse outro filho. Entretanto, ao ficar grávida de Caio, ela decidiu levar a gestação até o fim. Quem contará a verdade ao fazendeiro será o próprio Gentil, mas só na reta final da novela.